Olha o estado da moto. Olha. É a câmera, porra. Ah, tá de bobeira? Aí. Agora é visão panorâmica, moleque. A visão agora é perfeita, assim, ó. Aí. Olha o estado da moto. Aí. A moleque, a feijoca do Bruno aí, galera. Olha o G-Escape, igualzinha a minha. Essa é uma réplica da outra. Feijoca preta de G-Escape. Irmã gêmea. As irmãs gêmeas aí. Só muda que a sua toma banho, a minha não. É isso aí, galera. Peguinha aqui das Phaser, parceiro lá do trabalho. Só para descontrair o começo do dia. Aquele abraço do Magrelo. Valeu!